400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.